No próximo dia 25 de setembro, comemora-se o Dia do Rádio. O rádio, em homenagem ao Roquette Pinto, que foi o precursor do rádio aqui no Brasil. Ele trouxe, especificamente no início dos anos 20 do século passado, e basicamente em 1922, ocorreram as primeiras transmissões do rádio, em comemoração, inclusive, muito importante, ao centenário da independência do Brasil naquela ocasião. Daqui a pouco a gente está completando os 200 anos da independência do Brasil. Mas voltando ao Roquette Pinto, ele foi o precursor do rádio, o rádio que passa hoje por um momento muito especial. Apesar das mudanças tecnológicas, ele tende a se atualizar, seja na internet, seja também nas redes sociais. O meio rádio, aliás, é o maior e mais rápido meio de comunicação. Inclusive, quando falta energia, muitas vezes é o rádio que é o único meio de comunicação disponível e possível para as pessoas acessarem. E o rádio merece uma data especial. Pensando nisso, o Jornal Boc News traz, nesse final de semana, uma pesquisa inédita que mostra qual é a popularidade, especialmente a audiência, a preferência do eleitor da Baixada Santista, da população da Baixada Santista, em relação ao meio rádio. Então, aguarde e confira na edição desse final de semana uma pesquisa inédita sobre a audiência do rádio na Baixada Santista. Vale a pena conferir.